Eu vivo, canto, louvo, exalto a Cristo. Eu fui liberto pelo sangue de Cristo Jesus. A Igreja Plenitude da Aliança com Deus, neste domingo, convida todos para uma noite de louvor e adoração ao Eterno Deus. Você não pode perder. Venha e traga toda a sua família. Ah, vamos estar orando pelos casais. É neste domingo, às 19h. Bora vencer? Venha para cá. Endereço na Avenida Principal da Vila Serrana 3, ao lado do posto de saúde. Igreja Plenitude, a plenitude de Deus está aqui.